Ruído profundo, calado pelas águas. Não temo bandidos. Ter medo dá a eles o poder que tanto almejam. Não há mais música. Você parece triste, não é? Eu ouvi a palavra torrente? Sim. Um dilúvio inesperado. Não houve chuva nem derretimento. Eu sou Laulai. Sou do Ruído Profundo. Ou pelo menos era. Até desaparecer sob as águas. Ruído Profundo? O que é isso? Um buraco. Escavado pelos antigos. É uma câmara, uma bacia e também um instrumento musical. Minha vida, minha vocação. Eu explicaria tocando pra você, se pudesse. Mas os tubos estão enterrados nas águas. Então, Ruído Profundo é um lugar? E um instrumento musical? Sim. Possui tubos com um timbre perfeito por baixo de uma bacia sonora. Uma maravilha que os antigos usavam para espalhar a música. Durante a guerra... Meu pai os tocava para reunir os Banuki contra os Karja. Agora sou ritmista. Mas as batalhas são raras e poucas. Muitas vezes toco por prazer ou lembrar da minha família. Óbvio, se as águas não recuarem. O prazer e a lembrança servem pra quê? Então as águas vieram rápido? Um dia estava seco. No outro, o nível do rio perto daqui se elevou e toda a bacia foi inundada. Eu não entendo. Não teve chuva, nem mesmo nuvens. No entanto, o rio estava cheio como nunca vi antes. E assim ele permanece. Uma torrente sem chuva. Isso é esquisito. Onde fica esse lugar? Vou conferir se eu passar ali. Fica a noroeste daqui. Olha o quanto quiser. Mas não sei se isso vai ajudar. As águas da torrente não vão embora. Como se pede a um rio que se abrande? Pesa mais que neve acumulada. Perdoe-me, meu chefe. Estaremos prontos para a próxima tentativa. Tentar não é o bastante. Tem que conseguir. Entendeu bem? Meu chefe. Bom. Forasteira. Então você quer conversar? Então há outros Uerax no limiar da Ode? Sim. O vilarejo fervilha com os Banuki que precisam de mercadorias ou abrigo. Após o fim da guerra, ele cresceu a partir de um acampamento, rápido como flores entre geadas. Talvez ela dure até os Karja começarem outra guerra. Oria sabe sobre esse Daemon. Onde posso falar com ela? Ela cumpre o papel de xamã. Coisas que não cabem aos outros. Ainda mais uma forasteira. Esse Daemon que mencionou? Se você tem forças, pode ir lá fora ver os sinais por si mesma. Ele mudou as máquinas. Ficaram fortes, ferozes. Mas o que é? Um assunto reservado aos xamãs. O seu Uera que veio desse lugar? Não, convocamos a maioria dos nossos caçadores desde Banor para enfrentar esse Daemon. Mas aqui é o meu lugar.
fiquei para enfrentar os Karja quando os outros fugiram para as montanhas. Alguns companheiros seguem comigo. Os que sobreviveram. Você pretende voltar para a montanha? Eu dei minha palavra. Mesmo sendo algo tão arriscado? Risco de quê? Morte. Muito pior seria abaixar a cabeça para o desafio e dizer, não consigo. Bem, acho que é isso, então. Bom, mais ação e menos conversa. Certo. Certo. Se eu quiser descobrir mais sobre como esse Daemon afeta as máquinas, preciso encontrar Ouria. E para isso, preciso falar com o aprendiz dela, que seguiu o rio rumo ao norte. Forrester, espera! Espera aí! Essa sua arma, Forasteira, essa lança, eu consigo ver a luz azul nela. Isso? Foi feito por uma conhecida minha. Ah, uma xamã? Não. Mais pra artesã? Um artesão não entende a fagulha no metal, a canção que o metal faz dessa forma. Mas poderia ser melhorado, modificado com a ajuda dos antigos. Ao norte daqui tem uma caverna. Um poço na neve. Lá dentro tem um ninho de aves de metal. Ache uma ave ainda não depenada por algum xamã. Busque um trilho dentro dela, comprido como sua lança. Isso é tudo que sei dizer. Pegar um trilho de aves de metal numa caverna. Perfeitamente normal. Seja lá o que estiver acontecendo, o tambor do tronão... Novidade da caçada? O rebanho está perto do acampamento. Não vão se separar dessa vez. Vamos aguardar. Acho que tem gelo nos meus dentes. Forasteiros. Que diabos a vanguarda estava fazendo? Forasteiros, Kátia. Parece jovem e pronto para qualquer coisa. Bergrinde disse que o aprendiz de Ouria foi para o norte do rio. Tomara que não seja longe. O que será que derrubou um desses? São feitos para durar. Esse deve ser Nautok, olhando para aquela torre. Parece que está emitindo um sinal. Nautok? Quem é você? Como me encontrou? Bergrind disse que você estaria aqui. Ele é persistente. Já falei para aquele Ulceram 1000 vezes. Eu não preciso comprar nada. Eu não tô vendendo. Eu só preciso encontrar Ouria. É, não vai dar. Ela foi para um lugar onde só xamãs podem ir. Ela busca conselhos da voz que sai da luz azul. Essa é a tarefa dela. E a tarefa que ela me deu é observar o que o Daemon faz. Impedir que ele avance, se puder. Mas o que posso fazer com essas torres? Em poucas semanas, elas brotaram por todo o corte. A energia do Daemon pulsa nelas. Reúne as máquinas e até as conserta. Arata que disse que este Daemon enfurecia as máquinas. Olha ali. Aquelas com uma marca púrpura. Elas pertencem ao Daemon. São fortes, mas perigosas. E eu já vi essa coisa antes. Uma corrupção. Mas não foi pelo seu Daemon. É mesmo?
Então você sabe mais do que eu. Essas torres faziam parte da sua corrupção? Não. Essas eu não conhecia. Como falei, elas fortalecem as máquinas do Daemon. Devem ser impedidas. Vai me dizer aonde a Aurea foi? Você faz muitas perguntas. Só quando não consigo as respostas que preciso. Só uma voz que Aurea quer ouvir nesse momento, e não é a sua. Sinto muito. Está bem. Quer evitar que o trabalho do Daemon se espalhe? Sei por onde começar. Com o arco e a lança. Forasteira, espere. Não vai me dizer o seu nome? Eloy. Ótimo. Se você não sobreviver a essas máquinas, ao menos eu posso contar o que você fez pra Aurea. Valeu pelo voto de confiança. Mas não perderei. E quando acabar, você vai me dizer onde ela está. Parece que consigo cuidar das máquinas e torres. Daemon é o próximo. Você tomou o poder dele pra si de alguma forma. Pode ser que Aurea deva mesmo te conhecer. O que ela busca é esperança. Depois do que eu vi, você poderia mostrar pra ela. Ela tá em retiro pra além dessas montanhas. A crista fria. O caminho do Xamã deve ser percorrido até lá.
Saberá que chegou ao fim quando ver um santuário. Uma grande máquina coberta de brilho azul. Os xamãs que chegam ao fim pegam um pedaço de recompensa. Se for boa e chegar lá, pode pegar também. Terá merecido. Você disse algo sobre brilho azul no fim do caminho do xamã? Um cristal que se forma nos corpos das máquinas no gelo mais antigo. Nós, Banuki, pensamos que é a luz azul ou algo assim, congelada ao escapar da carcaça. Você pode achar mais interessante se souber como esse cristal é valioso. Bergrind disse que você é aprendiz de Ouria. Quando é necessário, eu sirvo o chefe e seu Weiraki como conselheiro, batedor, representante da luz azul. Quanta responsabilidade. Não sei se consigo seguir o exemplo de Ouria, mas tenho que tentar. Devo isso a ela. Ela tentou a sorte comigo. Um aspirante a xamã do fim do mundo. Ninguém faria isso. Você estava com a Ouria quando atacaram a montanha? De fato, eu queria. Mesmo com o que aconteceu. Mas não sou um guerreiro e ela pediu para eu esperar. Quando Ouria e o chefe voltaram, eu vi que eles discutiam um pouco. Mas não sei dizer sobre o que era. Aí ela veio até mim, deu a minha tarefa e nos deixou. Como atravesso o caminho do xamã? Vá para a Crista Fria. Então siga os marcadores pelas cavernas de gelo e cachoeiras. Depois escale até o santuário. Mas cuidado. O caminho é para ser uma provação, a prova final do treinamento de um jovem xamã. E Ouria estará no final dele? Não. Ela está mais para cima, em algum lugar da montanha. Se você a vir, diga para ela que eu acredito que ela escutará a voz de novo. Certo. Acho que vou para a Crista Fria procurar o tal caminho do xamã. Vai ficar comigo. Essas montanhas devem ser a Crista Fria. O caminho do xamã começa em algum lugar lá em cima.
Já estou bem longe. O caminho do xamã deve... Esse deve ser um dos marcadores que Nautoki me falou. Pelo visto, os marcadores apontam para dar orientações. Mas vamos nós até o fundo da caverna fria e esquisita. O que é o sino? Será que é para me guiar pelo som? Se houver mais, talvez meu foco encontre. É? O foco consegue ver os sinos. Isso me ajuda a ver o caminho. Não é por aqui. Melhor voltar. Mas não sem pegar essas coisas. Mais um marcador. Ótimo. Ok, então é por ali. Caminho errado. Não é por aqui. Mas então, por onde? Entendi. Subindo. Ardilosos.
Chega de caverna. Qual é o próximo caminho agora? Encher de água para poder atravessar. Vamos fazer a curva. Como atravesso isso agora? Descendo. Descer. Depois, subir. Dá pra subir por ali. Tenho que puxar aquela corda para posicionar essa coisa. Ok. A ponte está enchendo. E agora, ainda mais cachoeiras. Thank you.
seja amigável. Thank you.
Nova máquina assustadora, abatida. Mas para encontrar Uria, creio que preciso escalar. Acho que consigo subir lá. Este deve ser o santuário que Nautuki me falou. Devo levar um pouco de brilho azul. Quanto brilho? Não é à toa que vale tanto. Nautuki disse que Ouria passou pelo santuário e subiu a montanha. É melhor eu subir as escadas. Uma porta antiga. Será que Ouria está aí? março de 2046. Acabei de perder 16 horas. Fiquei aqui tentando instalar melhorias para deixar a CPU mais eficiente. O projeto Firebreak precisa de muita inteligência. Só espero que a minha seja suficiente. A Anita ficou comigo todo esse tempo. Trabalhamos bastante, mas sempre que ela chegava perto, eu sentia o cheiro. Ah, não. É melhor eu ir deitar. Trancado. Talvez meu foco ajude. Meu foco pode encontrar algo que não vi. Parece que a porta está conectada a alguma coisa por aqui.
O diretor de segurança Blevin está agindo igual um tiraninho. Não consigo nem espirrar sem ele querer bancar o controlador. Os nódulos no piso devem se conectar à porta. O que é pra eu fazer com essas luzes?